Eu ofereço mais uma chance para se juntar ao lado certo da história. Do contrário, você ficará preso na sua própria mente perturbada. Não vou fazer acordos com você, amigo. Você a encontrou? Excelente. Prove sua lealdade a mim. Traga-me o núcleo. Você a encontrou? Excelente. Você a encontrou? Você a encontrou? Excelente. Prove sua lealdade a mim. Você a encontrou? Excelente. Prove sua lealdade a mim. Você a encontrou? Excelente. Você a encontrou? Você a encontrou? Excelente. Prove sua lealdade a mim. Temos que parar de nos encontrar assim, detetive. Você está emanando poder e confiança. Eu tô perto do fim. E eu aprendi muitas coisas. Eu só quero resolver isso de uma vez por todas. Eu posso te dar alguma ajuda, mas... Mas o quê? Você deve ter cuidado. Você superou desafios. Mas certeza demais pode ser algo perigoso. Ele vai te atacar usando os cantos mais sombrios da sua mente. Então é melhor me preparar.
se eu te matar antes? O que te faz pensar que dessa vez será diferente? Vou continuar voltando até um de nós morrer. Então venha. Que a carnificina comece. Se é um pouco de desespero que deseja, um pouco de desespero você terá. Você fez isso comigo, pai. Você não me salvou. Tá tudo bem, querida. O papai vai consertar isso. Eu te amo tanto, Lily. Sempre amei e sempre vou amar. Eu vou salvar você dessa vez. Eu prometo. Vejo que você superou um pouco da culpa e da dor. Mas a profundidade dos seus traumas antigos é vasta. Eu sei tudo sobre você. Eu sei o que está oculto. Você tem um grande arsenal de medo para eu me aproveitar. Viu muitas atrocidades, e elas ainda assombram suas memórias. Lembre-se onde isso tudo começou. Lembre-se de Beacon. Isso. Você se lembra de tudo.
Quê? Já chega dessa merda! Acha que isso vai me deter?
Eu te queimei uma vez. E vou fazer de novo. Eu te queimei uma vez. E vou fazer de novo. Vamos lá. Eu te queimei uma vez. E vou fazer de novo. Vamos lá. Eu te queimei uma vez. E vou fazer de novo.
Vamos lá. Que é você? O que mais você tem pra mim? Mayra? Ela tem que estar segura. Vou proteger a Lily de qualquer um que queira pegá-la. Conseguiu. Theodore morreu. Vamos pra casa. Não! O poder do núcleo é meu. A Lily está segura agora. Onde ela está? Vamos pegar a Lily e sair daqui. Mayra?
Meu Deus. Não sobrou quase nada desse lugar. O que está tentando fazer, Myra? Droga! Myra, pra onde você foi?
O que é isso? Mayra? Acabou. Vamos pegar a Lily e ir embora antes que a gente fique preso aqui para sempre. A gente pode ter a nossa família de volta. Por favor. Eu sei que você ainda tá aí. Para! Droga! Você tem que me ouvir! Foi. Você tem que enfrentar ele. Não posso. Tenho que proteger a Lily. Você já protegeu, Maya. O Stefano não pode machucar a Lily, nem o Theodore. Estão mortos. Sim. Ótimo. Vai, Sebastian, agora. Saia. Não, eu não vou deixar você e a Lily nesse lugar. Mayra! Merda! O que ela tá tentando fazer? Thank you.
Detetive Castellanos, bom vê-lo de novo. Você está enfrentando o seu pior inimigo, quem você ama. Não entendo por que ela está fazendo isso. O instinto maternal dela é forte. Está sobrecarregando ela. Ela só se lembra do que é ser mãe de alguém. Faz muito tempo que ela foi uma esposa. Queria poder fazer ela chegar à razão. Às vezes é difícil convencer aqueles que você ama daquilo em que eles se recusam a acreditar. Você, mais que a maioria, deveria entender isso. Entendo o que você diz. Só lembre que você está fazendo a coisa certa. Lily não pertence a esse lugar. Myra tem que entender isso. Ainda há um pedaço dela aqui dentro. Como uma brasa se apagando. Espero que esteja certa. Myra! Tenho que me livrar dessas coisas. Daí consigo alcançá-la. Thank you.
tá certo. Espero que ela não tenha ido muito longe.